Exercício agora mais musical. Aquele primeiro que a gente fez aqui, ó. Agora nós vamos fazer ele mais musical, numa sequência em Lá menor, que eu toquei no início, que é... Vai ver agora. E até eu vou falar sobre a base que eu gravei. Nós vamos olhar um compasso de cada vez, então deixa eu dar um zoom aqui pra gente pegar. Em cada compasso a gente faz uma casa diferente, né, e tal. E eu tive também o cuidado de botar a cifra em cima ali, então vocês devem estar vendo que tem um Lá menor em cima ali, né? Ó, então nós vamos fazer isso aqui, ó. 10, 13, 12, 13. 10, 13, 12, 13. E aí... a gente faz quatro vezes, ó. Um, dois, três, quatro. Isso aqui tem notas do acorde de Lá menor. Quatro vezes, ó. Um, dois, três, quatro. Vou ir adiante, tá? Tô assumindo que vocês estão me acompanhando. Agora nós vamos para o que corresponde a um Ré menor. Então a gente vai descer... para a primeira corda vai fazer as mesmas casas. 10, 13, 12, 13 na primeira corda. Então, 1, 2, 3, 4. Então, beleza. Os dois primeiros compassos é na segunda corda, 10, 13, 12, 13. 1, 2, 3, 4. E na primeira. Tá tranquilo até aí, né? Vou ir adiante, se alguém ficar com dificuldade, fica tranquilo, depois eu vou passar de novo. E também vocês vão ter esse PDF, então beleza. Agora vai o equivalente a um Sol maior. Nós vamos fazer segunda corda, casa 8, 12, 10, 12. 8, 12, 10, 12. Quatro vezes. Tranquilo, né? Aí, mesma coisa, vai descer para a primeira corda, continua. 8, 10, 12, aliás, 8, 12, 10, 12. Mesma coisa. Então, bora lá, ó. Primeira corda, 8, 12, 10, 12. É um Dó maior. Então, recapitulando esses quatro primeiros compassos. O primeiro compasso é um Lá menor. 10, 13, 12, 13. Quatro vezes. Agora desce para a primeira corda e faz as mesmas casas, é o Ré menor. Agora sobe para a segunda corda, vai na casa 8, 12, 10, 12, é um Sol maior. Desce para a primeira corda e faz 8, 12, 10, 12. Mesma coisa, é um Dó. Vamos adiante. Agora nós vamos ter um Fá. Já vamos direto, ó. Vocês vão ver que não tem muito mistério, mas tem que treinar. Então agora nós vamos fazer casa 6, 10, 8, 10. É o Fá. Aí desce e vai ter uma mudança agora. 7, 10, 8, 10. Esse aí é o acorde de Si meio diminuto. Si meio diminuto. Ó. E agora nós vamos no Mi7.
Aqui vai mudar a escala. Só uma curiosidade para quem entende já de escala. Até agora nós estávamos na escala de Lá menor natural e agora no final nós vamos ter um pedacinho de Lá menor melódica a escala. Que é quando em cima do acorde Mi 7, nós vamos fazer casa 5 na segunda corda, 9, 7. Ó, 5, 9, 7, 9. Depois nós vamos para casa 9 na segunda corda. Vou fazer 9, 12, 10, 12. Isso aí eu cifrei como um sol sustenido diminuto, o acorde, mas também poderia ser um Mi 7 com um baixo, um sol sustenido, ou poderia ficar na base no Mi 7 só, e funcionaria também, tá? Bem estilo Yngwie Malmsteen. Vamos treinar esses quatro últimos compassos? Depois ele volta para o início. Então, no Fá, casa 6, na segunda corda, o Si meio diminuto, que é Si menor 7, bemol 5 ali, casa 7 na primeira corda. Aí, segunda corda, casa 5, 9, 7, 9. E o último compasso, que é 9, 12, 10, 12. Aí começaria de novo. Deixa eu voltar aqui. Beleza, conseguiram pegar aí? Não é difícil, é só uma questão de decorar. E aí, vamos ver como é que a gente treina isso com o metrônomo? Vamos lá. Tudo aquilo que eu falei lá no primeiro exercício, aqueles cinco fundamentos que eu espero que vocês tenham anotado, apliquem nisso aqui também. Primeiro nós vamos começar muito lento. Deixa eu ver. Deixa eu ver 50 BPM aqui, ó. Mais ou menos é como eu tava tocando ali, ó. Tá em 50 BPM, tá? Taca, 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 taca. Quatro notas por tempo, ou seja, aqui eu toco com o dedo indicador, tem que cair junto com o bip do metrônomo, tá? Porque a primeira das quatro é sempre com o dedo indicador, então essa é uma âncora importante. Esse pode fazer junto comigo. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e, dois, três, trocou. Um, dois, três, quatro, e, um, dois, três, e, quatro, e, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, e, três, quatro, e, um, dois, três, quatro, e, repete do começo. Já vou passar o código. É treinar só devagar. Ah, eu não tenho que aumentar a velocidade? Nesse tipo de estudo é legal. Não é como ontem. Ontem a gente falou que eu falei que naqueles exercícios 1, 2, 3, 4 não precisava aumentar. E é verdade. Porque aquilo lá tem outro objetivo. Mas esse aqui é interessante a gente também procurar aumentar porque ele é um exercício musical e daqui a pouco tu quer aplicar em cima de uma base, se não igual a esse, mas aplicar o padrão. É pra fazer uma... que fica bonito, né? Agora, fazer nessa velocidade que eu fiz, que nem é muito extrema, se o cara não tá acostumado, a mão começa a travar, né? Então, podem experimentar, acelera um pouco, vocês vão ver, só para testar a mão de vocês. Se vocês forem treinar 10 minutos desse exercício, 5, metade do treino tem que ser só lento, focando naqueles fundamentos que eu falei hoje, sem acelerar. Nos outros 5 minutos, eu estou ilustrando com 10 minutos, mas poderia ser 20, né?
Então, vocês dividam aí do jeito que, conforme o tempo de vocês. Os outros 5 minutos, aí a gente vai começar a aumentar. Daí a gente aumenta aos poucos, ó. No caso, eu vou aumentar um pouco mais rápido aqui, porque a gente não tem muito tempo. Então, eu já vou botar em 60. Ó. 2, e 3, e 4, e... Pergunta aí do Rodrigo se é sempre um 3 e 4. Não. Quando abre aqui é 1, 2 e 4. Essas aberturas a gente sempre, tipo casa 8, 10, 12, a gente usa o dedo 2 no meio aqui, não o dedo 3, tá? É melhor. Foi pra 60, vamos botar... Eu já vou dar um salto, tá? Imagina que eu estivesse aumentando de 5 em 5 aqui, mas eu já tô no 90, vamos lá. 3, 4 e... Aumentar, mas vou dar uma corrida lá pra cima. 110, 2, 3, 4. Maravilha, posso aumentar mais aqui. Vamos supor que eu aumentei... Meu Deus, vou botar 140. Vamos ver se vai. Vamos ver. Vai, vai, vai. Sem tensionar, inclusive. A base que eu gravei... Vocês viram que tinha a cifra na tablatura ali junto, né? Eu gravei uma base, onde eu faço. Eu faço só um power chord, lá. Ré. Pelo que tá cifrado lá, só. Dó. Fá. Si, daí é o si com a quinta diminuta. Mi. E o sol sustenido com a quinta diminuta. E aí fica legal, hein? Ó, vamos ver. Quero agradecer a todos, espero que tenha ajudado vocês, que tenha agregado. Olha aí, o Emerson fala que agregou muito. Obrigado, Emerson. Uma boa noite a todos, um grande abraço, valeu!